Ao vivo, está acompanhando o aumento dos combustíveis na capital paranaense. Ele está num posto que está vendendo gasolina com preço mais barato, mais acessível para você que quer economizar. Fala aí, Marcel. Cristina, algumas pessoas já chegando para Baceto, conversavam até com alguns clientes desse posto de combustíveis no bairro do Rebouças. Estamos na Marechal Floriano Peixoto, esquina Cabaltazar Carrasco dos Reis. Estava falando com o Miquéias, Cristiano. Isso. Ele mora em Araucária e veio até o Rebouças. Veio pesquisando, Cristiano, posto por posto. E qual foi a surpresa sua? Então, eu moro e resido em Araucária, daí eu trabalho aqui próximo aqui e de lá para cá eu venho procurando postos, né, com preço mais acessível. E aqui no bairro aqui onde que eu trabalho, próximo à região aqui, esse posto aqui é o mais preço mais acessível que eu encontrei. Inclusive, eu estava com meio tanque e aproveitei e vim de lá para completar aqui, porque o preço aí já sabemos que vai ter um aumento aí bem razoável, né? Então, aproveitei hoje para fazer o enchimento do meu tanque do carro daí. Então, tá bom. Consegue economizar um pouco, né? Com certeza. Obrigado. Obrigadão. Bom dia. Cristiano, mas eu conversava com esse senhor, veio escutando a Band. Estava revoltado. Ele chegou aqui, olhou para mim e falou: vou aproveitar os últimos minutos do preço bom. Qual que é o nome do senhor? Elmer. Elmer, por que o senhor estava tão brabo sabendo que já tem postos vendendo a R$ 6,49? Há uma defasagem muito grande entre o preço que é pago pelas distribuidoras para a Petrobras e o preço que chega para nós na bomba. Essa é a grande revolta do brasileiro. A gente ouviu ontem, a Petrobras aumentou a gasolina de 2 e pouco para 3 e pouquinho. E nós estamos pagando R$ 6,49 na bomba. Quer dizer, é uma montanha de impostos embutida que sacrifica demais o consumidor. A Petrobras saiu de R$ 2,52, colocando 41 centavos acima disso. Chega nem a quase R$ 3,00. E nós vamos chegar a pagar quase de R$ 6,20, pode chegar até R$ 6,50. Outra coisa que chama atenção é a velocidade do aumento, né? É instantâneo. E quando baixa o preço no mercado internacional, leva semanas para o preço baixar para o consumidor. Isso é sempre assim. Completou o tanque? Completei. Dá para economizar um troquinho, né? Com certeza. Eu sou um que desvio 3, 4, 5 quadras do meu caminho para abastecer no posto mais barato. Tá bom. Obrigado, um bom dia, uma boa semana para o senhor. Um final de semana já quase, já estamos na quarta, para sexta falta pouco. Cristiano, pessoal, tá chegando muitos veículos para abastecer, as pessoas começam, então, a fazer o quê? Quem sabe que o preço está barato, vai no aplicativo do menor preço do governo do estado, pesquisa, vê que esse posto de combustível, Cristiano, tem um preço acessível, faz o quê? Corre aqui para Marechal Floriano Peixoto, esquina com a Baltazar, Carlos dos Reis, para poder aproveitar. Cristiano, preço barato, tem que aproveitar, porque você vai fazer uma economia razoável no tanque do seu combustível. Já pensou se você chegar a quase 50 centavos, Cristiano, a quase 50 centavos de economia por litro, um tanque com 40 litros, é um preço razoável que você consegue economizar pelo menos numa abastecida, né, Cris? Com certeza, né? E economizar nesse momento é tudo de bom, é importante. Você viu aquele senhor dizendo, né, o senhor Emar, se eu não estou equivocado aqui o nome dele, ele desvia 3, 4, 5 quadras, se necessário, para economizar. Eu tenho certeza, muitos telespectadores que nos acompanham nesse momento fazem o mesmo, por isso essa prestação de serviço do Bora Paraná para você que está ligadinho com a gente nessa manhã na capital. Tá certo? Bom, o reajuste vale para todo o Brasil, evidentemente Foz do Iguaçu, região de fronteira.